Olá, hoje nós vamos trabalhar com o gabarito anjo da Wickerabout. Nós vamos fazer um pegador de panela. Esse gabarito, ele faz várias coisas. Ele é anjo porque aqui você faz o corpo do anjo, aqui você faz o bracinho do anjo, o coração é a asa do anjo, essa parte é a cabecinha e o cabelinho. Então, com esse gabarito, você faz um anjo inteiro. Então, nós vamos fazer o pegador de panela. Esse pegador de panela, ele imita um morango. Então, por isso que a gente vai usar esse paninho vermelho de bolinha branca. Ó, a gente vai dobrar o tecido, onde uma parte dessa fica exatamente na dobra. A gente roda aqui um pouquinho. Se deixa um pouquinho maior para que as outras partes, o tecido sobreponha e fique maiorzinho um pouquinho. Ó, eu vou riscar aqui. E aqui. Nessa parte lisa. Onde eu risquei é onde eu vou cortar. Você vem, prende. Eu vou precisar de duas partes dessa. Eu posso dobrar aqui e fazer de novo. Mas eu prefiro, quando eu estou trabalhando com dobras, neste caso aqui, eu prefiro cortar um depois o outro. Porque aí você não tem problema de errar, cortar maior, nada disso. Aqui eu vou cortar no risco, eu não preciso deixar margem nenhuma. Ó, corto em cima do risco. Esse gabarito ele faz muita coisa, olha, faz morango, faz maçã, faz a cenoura. Ó, e agora a gente também faz a mesma coisa. E risca de novo. Lembrando que sempre você vai deixar uma beiradinha e o lado reto dele, ou essa, você vai deixar na dobra. Pronto, eu já tenho as duas partes do tecido. Então, vou fazer duas partes do tecido de bolinha. Vou cortar a mesma coisa na manta. Pode ser tanto R1 quanto R2, não tem problema. Ó, aqui agora na manta, eu vou deixar, ó, rentezinho. Viu? Pode deixar aqui também, já que eu vou cortar aqui. Ó, deixo bem rente e vou riscar aqui. Mesma coisa, dobrado, tudo igual. E vou cortar. Esse aqui é um plástico que a gente usa muito para mesa. O que que acontece? Ele é térmico, ele não deixa passar a quentura. Então, por isso que eu tô usando esse plástico. Então, a gente vai dobrar também. Vem aqui o lado reto. Ó, mesmo processo. E esse lado, ele tem que ficar rente aqui, porque quando eu colocar o meu tecido, eles vai tampar esses dois, então vai ficar direitinho. Aqui eu não furo o plástico, não. Eu seguro aqui e corto, porque o plástico já é mais durinho e ele não vai sair com tanta facilidade do lugar. Pronto. Ó, eu tenho duas partes do tecido, eu tenho a manta. Se você não achar esse plástico, aqui na Selga tem. Você pode deixar só a manta, se você não quiser colocar o plástico, não tem problema. Tá? Então, ficam dois tecidos, a manta e o plástico. E agora, o que que eu vou fazer? Eu preciso que eles prendam, ficam presos, para que eu possa costurar com mais facilidade. Eu tenho a cola de escola da Glitter,
Essa cola, ela é permanente. Então, eu passo essa cola só um pouquinho dela. Eu vou passar dos dois lados da manta, ó. É bem pouquinho mesmo, ó. Só para dar uma pinceladinha de nada, porque ela vai prender de todo jeito. Eu vou esperar essa cola secar. Ela trabalha bem seca. Então, a função dela, essa cola, ela começa a funcionar quando ela seca, que ela vai ficar dando mordência, e é isso que eu quero. Isso aqui, para quem faz patchwork, pode passar que não tem problema. Segura, secou, segurou tudo, é fácil de trabalhar. Vou colocar também do lado de cá. E vou colocar nessa daqui também, nas duas partes. Vou colocar no direito e no avesso. Bom, agora a gente deixa secar. A gente vai colocar, ó, de um lado. Aqui vem o tecido. Fica dando mordência, é muito legal, porque aí segura, você pode costurar sem problema. Agora a gente pega o ferro, não precisa estar muito quente, normal. Você só vai passar para que ela fique bem retinha, bem certinha. E aí você pode trabalhar tranquilamente. Agora que ela tá presa direitinho, o que que nós vamos fazer? Nós vamos costurar. Vou prender as quatro partes. Ó, vou começar por aqui, né? Não preciso de esconder nó, não preciso de nada disso. Vou fazer uma linha comum assim, ó. Vou fazer assim, por quê? Porque eu pego tudo e seguro aqui, não vai ter problema. Observe se você tá pegando o tecido. E aí você vai costurando toda a volta dela. Quem quiser fazer com máquina, pode passar um pontinho, pode fazer colar, já depois já passa a máquina aqui direto, depois vem com viés, costura, não tem problema. Agora nós vamos costurar essa parte. O que que acontece? Eu vou juntar aqui. O que que eu deixei? A parte que tem o plástico para cima. Por quê? Porque na hora que eu for pegar, essa parte que tá gordinha é mais fácil para ela segurar ou para ter uma firmeza na hora que você pega a vasilha. Então eu venho aqui, ó, juntei e vou fazer o mesmo processo, mesma coisa. Só que agora eu tô com. Vou prender tudo, todos eles aqui. Tem que ser bem preso, por quê? Porque aqui eu já estou trabalhando com a parte de fechamento aqui. Eu estou usando a linha fio 10, porque aí é mais fácil e ela é mais difícil de quebrar. Outra que vocês podem usar é a linha de pesponto, também ela é boa. Apesar dela ser grossa, mas ela é boa para vocês trabalharem aqui. Terminamos, ó, de costurar. Se vocês quiserem aumentar aqui, faz uma costura aqui, ó, à mão, né? Como se fosse um alinhavo de ponta a ponta. Não tem problema nenhum, pode fazer também. Agora, o que que nós vamos fazer? Essa parte, essa com viés e cola pano. De um lado. Bom, eu vou vir aqui e aqui. Então, eu vou colocar um pouquinho maior, só para ficar mais fácil para eu trabalhar. Mas aqui não tem necessidade dele ser maior, não. Porque aqui, ó, a gente vai vir aqui certinho, porque vai ter um acabamento aqui em cima e outro aqui embaixo, junto com o viés que eu vou colocar embaixo. Eu vou passar cola pano no viés. Por quê? Porque aqui ele que vai prender. Aí eu passo cola pano no viés todinho.
Vou deixar ele paradinho um pouquinho. Vou pegar aqui, vou fazer uma alcinha. Vou passar cola pano. Vou dobrar para fazer a alcinha. Eu vou prender aqui, ó, a alcinha. Aqui eu posso prender assim, porque vai ter ainda a parte verde. Você pode colocar um pedaço bem maior. Ó, a cola pano, para você lavar, você precisa de 72 horas. Você pode usar, lavar na máquina, não tem problema nenhum. Mas eu preciso de 72 horas para trabalhar com a cola, para lavar a cola pano. Agora eu venho aqui, vou colocar o meu viés. Você pode colar o viés também primeiro, depois colocar a alça, não tem problema. Ó, o viés, ele tem que tampar a nossa costura. O que que eu gosto quando eu coloco um pedaço pequeno? Eu gosto de colocar um pregador de roupa, ó. Pronto. Aí ela não vai soltar e o tempo que ela precisa, ela vai colar. Eu corto, tiro esse pedaço que ficou excesso e vou colar agora toda em volta. Aí eu já vou medindo mais ou menos. Vou deixar um pedaço maior pro meu acabamento. Aqui a mesma coisa, ó. Vou passar a cola nele todinho, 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 todinho. Não é excesso, tá vendo? Eu não passo muita cola, mas eu passo cola nele todo. Enquanto ela seca um pouquinho, nós vamos fazer a sépala do moranguinho, que é essa daqui, que é o gabarito flor da Wicker About. Então, nós vamos fazer verde. Como a gente está trabalhando com cola, a gente vai usar todo na cola. Também não pode ser muito grande, né? Porque não tem necessidade. Esse gabarito nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, eu tenho 8 tamanhos num gabarito só. Eu vou usar a parte de cima aqui, ó. Depois de riscado, agora a gente vai recortar em cima do risco. Não precisa de você deixar margem nenhuma, não. Em cima, ó. Quando você faz o moranguinho também, você pode usar essa meia. Isso aqui é a sépala do morango. Se você fizer ele dobradinho, do círculo mesmo do gabarito anjo, você faz a mesma sépala. Bom, nós precisamos de cortar, ó, eu tirei uma e ainda precisamos de tirar mais uma, ó, para ficar bem certinho aqui. Então, eu venho aqui e tiro essa mais para cá. Quando eu colocar aqui, a emenda fica certinho, ó. O que que eu vou fazer? Eu vou passar cola pano, tô nele todinho, que aqui ele tem que colar todinho, não pode ser só em volta, não. Principalmente aqui, ó, na nossa beiradinha. E aqui. A cola pano, ela impermeabiliza. Bom, agora a gente vai colar aqui, né? Vamos colar aqui. Vamos deixar essa parte um pouquinho. Vamos colando. Como eu esperei um pouco a cola, ela já tá colando. Eu já coloco aqui, ela já tá colando sem problema nenhum. Se eu não tivesse esperado, eu teria que colocar algo para prender, porque ela não ia colar de imediato. Então, você pode esperar uns 4, 5 minutinhos. Aqui agora é o nosso acabamento. Eu venho, corto agora um pedacinho, vou virar para dentro,
bem direitinho, não deixa nenhuma ponta nem outra aparecer. Passa um pouquinho de cola onde você virou. Uma dica para você poder adiantar a secagem de cola, vem no ferro, passa. Você adianta a secagem e fica todo certinho. Aqui eu tenho que passar de um lado do outro, porque ela não vai passar a quentura. Eu não vou colocar nenhum botãozinho aqui, porque esse processo é para vocês pegarem uma vasilha, né? Esse pegador de panela, você vai pegar uma vasilha dentro do forno, ou no fogo, alguma coisa assim. Se eu colocar algum botão, alguma coisa, o que que vai acontecer? Isso pode te tirar a segurança na hora de pegar. Então, ele vai ficar só assim mesmo. E aí, olha, tá pronto o nosso pegador de panela. Fácil, bonitinho e é um moreninho. E você pode, ó, enfeitar também a cozinha com ele. Ficou bem legal? Viram como é que ficou simples e bem interessante? Gostaram? Passa aqui na Selga, compra todo o seu material, todos os gabaritos da Wicker About, façam lindos trabalhos e até a próxima dica. O programa de hoje está acabando. Acesse o nosso canal do YouTube para rever as matérias apresentadas e se informar sobre tudo o que acontece na Selva. Assim você vai fazer sempre diferente, dando artesanatos de presente. Te esperamos no próximo espaço de Arte Selva. Até lá!